Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E sim galera, estamos de volta aqui no Monstro Lato e vamos lá dar continuidade à nossa série, beleza? Próximo jogo aí contra o Sampdoria, cara, estamos aí em segundo, o Sampdoria tá logo em terceiro ali, né? Se eles ganharem da gente, eles podem passar muito fácil, né? E podemos nos afastar bastante da Juventus, cara. E vai ser um jogo difícil, mano. Eu creio que vai ser um jogo difícil, porque eles não vão facilitar, mas... vamos lá, cara, a gente tem o PSG hoje... Acho que o Milan também, né, cara? Milan, porque não vai surgir nenhum jogo da Copa ainda, né? Vamos finalizar a fase de grupo hoje. Vamos ter PSG. E vamos ter o clássico de Milão, né, cara? Contra o Milan aqui. Então é isso, cara. Vamos lá. E antes de começar o vídeo aqui, gostaria de agradecer aí. Porque chegamos a 800 inscritos hoje, cara. Então, muito obrigado a todo mundo que se inscreveu aí, cara. Quem é novo aí, já se inscreve aí pra mais vídeos de Rumo ao Estrelato, vídeo de FIFA, GTA. Tudo que vocês gostam aqui no canal, beleza? Então é isso, vamos lá. Ó, camisa 10 e capitão, mano. Então vamos lá. Mais um motivo aí pra me ficar eufórico, né? Então vamos lá, velho. Jogo contra o Sampdoria aí. Fora de casa, cara. Jogos fora de casa que tem me preocupado mais, tá ligado? O time não joga muito bem. Parece que a vida é real, mano. Sei lá. Mas espero que dê boa, mano. Vamos lá. Ó, o Fernandinho tá aqui, velho. Fernandinho Manchester City. Beleza, então, né? Espero que ele não faça merda aqui, igual ele faz no Manchester City na vida real, né? Mas vamos lá, velho. Olha eles, porra, Handanovic. Ah, o Isolek, né? Esse cara aí tá disputando artilharia junto comigo, mano. É louco, hein? Deixa ele fazer gol não, mano. Acho que ele esteja meio longinho, né? Mas... nunca se sabe. Eu estava ali mesmo, só que o cara foi na frente. Grande Ricardo Álvares, valeu, mano. Deu passe. Vamos lá, hein. Finalzinho de primeiro tempo. Ah, velho. Caraca, o último maluco ali. Ah, dá raiva quando isso acontece. Quando é no, sempre no último, tá ligado? Aff, mano. Eu pensei que eu saia agora. Se não fosse o cara lá, hein. Merda. Um jogo sem imaginação. Duas equipas muito fechadas, sem encontrar o espaço. Samuel. Dentro da área. Que mesmo. Boa! Valeu, Mario Card, pelo passe, mano. Isso, tá lá. Gol do capitão do camisa 10. Assistência do Mario Card. Tá lá, mano. 1-0 fora de casa contra o Sampdoria. Isso. Acho que a gente não conseguiu fazer, mas tá lá. Grande gol. Eu acreditei fraquinho, mano. Achei que não... sei lá. Achei que ia errar ainda. Está lá. Grande gol. 1-0. É Mario Kart. Quase. Tá bom, tá bom. Ah, mano. Pega, Juan. Pega. Boa. Que isso, mané. Travessão, um sorte. Que susto, cara. Na moral, que susto. A zaga vacilou, mané. Deixa o cara passar assim, não. Não, gente. Não, cara. Eles vão fazer, cara. Tô sentindo isso já. Se a zaga ficar bobeando, eles vão fazer, mano. Aqui mesmo. Pega. Eu virei, cara. Não é pra ter virado. Ah, droga. Boa, que isso, hein? Está dentro da área. Tá. Ah, velho, não. Não tinha nem como dar assistência aqui, cara. Se eu tocasse ele pro meio, mas mesmo assim o cara ia pegar. Tá bom, tá bom. Vou só segurar, gente. Só segurar o jogo, mano. Isso. Opa. Dei mole, cara. Dei mole, dei mole. Pega, Juan. Pega, Juan. Mas tu... boa. É nossa, é nossa, hein. Isso. Ah. Acho que era pontapé de baliza, velho. Cuidado, gente. Cuidado. Último lance, velho. Boa, Juan. Isso. Desola. Acabou. Segundo lugar ainda é nosso.
Vice-liderança ainda é nossa. Sai pra lá, hein, Sampdoria. Sai pra lá, hein. Beleza, evolução, hein. Velocidade de passe longo, 91. Pesão tiro livre, né, 89. Atitude, 97. Boa. Camisa 10 do capitão, cara. Agora só falta ser batedor de falta, né, velho. Vamos lá. Acho que eu sou batedor de escanteio, né? Nem tinha visto nessa partida aí, mas acho que eu sou batedor de escanteio. Beleza, jogo contra o Udinese. Velho. Setinha vermelha. Já estou 500 horas em campo, mano. Caraca. 5 vitórias consecutivas e fui o melhor jogador da última partida, né? E assim conseguimos afastar um pouquinho ali do Sampdoria. Precisamos de 2 derrotas, 2 vitórias aí pra gente não passar, né? Beleza, então, cara. Queria dar uma olhada aqui na classificação e assistência, então é uma coisa, hein, né? Lamela com 7 e eu com 6. Beleza, velho. Vamos lá. Vamos ter mais uma chance agora de diminuir essa diferença, né? Ou até passar mesmo. E vamos ter 3 times aí que vão estar me olhando nesse jogo, né? Vamos lá. Agora o capitão Guarim. Beleza. Aqui mesmo. Tá lá, mano. Nossa, acho que passou por cima do goleiro essa bola ainda, velho. Boa! Grande gol. Chamada, hein, velho. Lado esquerda mesmo. E tá lá, mano. 1-0. Olha, passou por dentro. Passou perto do goleiro mesmo. O goleiro foi pro lado. Depois que a bola passou, né? Não adianta mais. Nossa, boa, Muriel. Ah, vai falar, vai abrir espaço mesmo. Meteu balaço pro gol, mano. Beleza. Vai lá. Boa, boa, Maricard. Grande. Ah, velho. Nossa, vai passar por trás dele, cara. A bola. Direto pro Mario Kart. Opta por atrasar ao guarda-redes. Não. Boa, Handanovic. Que goleiro, hein, mano. Olha o Lampard, cara. Que isso. Grande goleiro, hein. Vai, velho. Boa, tá bom, tá bom. Nossa, pressão da Inter, velho. O Udinese não tá aguentando, velho. Vai, faz. Velho, tá bom, bom passe. Um passe não, foi muito forte, né? Foi uma boa jogada, pelo menos. Boa intenção. Mesmo, nossa, os caras ficam tudo na frente. A canetinha, hein? Eu vi canetinha, eu acho. Deixa eu ver. Que isso, hein? A máquina tá acertando muito fácil minhas canetas, velho. Opa, falta, né? Vai, vai, faz. Isso é uma assistência, velho. Tá mal fitando, boa. Foi a contratação dessa no início dessa temporada, né? Assim como eu também. Vamos lá. Última substituição. Saiu o Guarim. Entrou o Chivu, mano. Vamos lá. Tá bom. Aqui mesmo. Mentira, velho! Caraca, isso é um golaço, velho! Nossa! Tá bom, tá bom. Que jogo, hein, mano? Que jogo. Da Inter, pelo menos. Impressionamos. Tá aí. Essa vitória é que importa. 1-0. Olha o Lampard aí. Provavelmente deve ser um novo jogador já, né? Já se aposentou já e tá. Surgiu como jovem de novo.
Beleza, cara, tô no banco, estou com cansaço, né? Beleza, estão. Vamos ver o que os olheiros falaram. Tá. Ó, Manchester City de olho em mim. Quem sabe Manchester City, né, velho? Deixa eu ver. Beleza, jogo agora em casa contra o PSG. E vamos lá, agora o jogo vai ser em casa. Juventus ganhou de novo, né, cara? Para nossa alegria. Vamos lá. Ó, vou ter um bom descanso aqui, velho. Que delícia. Só 3 dias de descanso. 3 bloquinhos de descanso. E vou estar prontinho, mano. Prontinho para o clássico de Milão. Então vamos lá. Pegar esse jogo contra o PSG. Talvez a gente se classifique, né? Se a gente ganhar. Ou não, mas vamos lá. Muito bem-vindos, eu sou o Pedro Sousa. Vamos lá, tenho o Luís Freitas Lobo. Olá, Pedro. Deixa-me também desejar as boas-vindas aos nossos espectadores. É um prazer estar aqui. Vai ser uma luta desesperada pelos 3 pontos que dão acesso à próxima fase. Duas formações diferentes no historial e estatuto. Para uma, só a vitória interessa. Enquanto para a outra, não perder já é um grande feito. Estamos a momentos do pontapé de saída e a chuva não para de fustigar o relvado. Thiago Silva, mano. Isso aí. Vamos lá, tô no banco, mas tô torcendo por vocês, hein, mano. Vamos lá. Caraca, velho. Olha o Cavani chegou chegando, hein. Grande jogada do Lavezzi também. Beleza, vou entrar agora. Entrei no lugar do meu fudido, então estou como centroavante, beleza? Vamos lá. Tentar abrir o placar nesse jogo aí, tá 0x0 ainda. O time jogou bem até, seguramos mais posse de bola, estamos com 56%. O time jogou bem demais, pegou altas triangulações, né? E vamos lá. Vai fazer, filho. Ah, mano. Tá lá então. Nossa, esse é um golaço, velho. Caraca, hein? Ó, limpei ali o Matuidi. Mas direto. Quase, mano. Quase. Olha de cabeça. Achar boa de costa, mano. Caraca. Nunca vi uma bola dessa entrar, velho. Cabeça era de costa, ligado? Se vai ser muito épico, mano. Acabou. Classificado, hein? Lá vou eu pegar a bola. O PSG acho que não tá classificado não, né? Porque eles não tiveram animaçãozinha de comemorar. Mas tá lá. Nossa, saída pra oitava de final já tá sagrada, mano. Boa. Beleza, era mais um jogo da UEFA Champions League. Só que agora é a última rodada. E é jogo contra o Finnsberg, mais um time genérico aí. Tô com essa tinha amarela e GG. Completamente descansado. Vamos nessa, hein, cara. Vamos nessa. Já vamos conhecer aí nosso adversário das oitavas, né, cara? Quem será? Quem será que vai ser, mano? Só vamos. Vai ser golo. Tem espaço para cruzar. Remata com Nossa. Bati erradaço. Acho que meio que deu certo ainda, né? Beleza.
De cabeça! Ah, tá, tinha que nem comemorar. Nossa, foi da hora. Cabeçada, mano. Passou por, meio que passou pelo teto do gol, tá ligado? Sei lá. Foi muito alto. Deixa eu ver. Ah, não. Mas foi muito alto, velho. Caraca. E tá lá. 1-0. Assistência doada. O meu de cabeça. Caraca, esse cara é rapidão, hein? É louco. Olha. Boa, goleiro. Não. Boa, goleiro. Que isso? O goleiro tá catando demais hoje. Você tá doido, mano. Aqui mesmo. Ah. A dificuldade de assistência, porque os caras estão muito marcados, velho. Mais um de cabeça, atravessou, mano. Meu Deus. Caraca. Que... Nossa, achei que ia sair essa bola, velho. Mas tá bom, entrou tudo, né? Boa. Ó. Mais um gol. 2-0. Achei que ia sair, velho. Caraca. Tá lá na paredinha do gol. Nossa. Cara, tô tocando pros caras, mas os caras não faz, não quer chutar pro gol. Eles devolvem pra mim a bola. Tem que chutar pro gol mesmo, cara. É o jeito, velho. Boa. Se eu poderia spamar, velho. Tá bom. Vamos lá finalizar o jogo. 2-0 pra nós. Isso aí. Grande. Ai. Vamos lá, galera. Agora eu tô nervoso pra ver qual vai ser o nosso adversário na oitava de final da Champions League, cara. Essa é a minha preocupação. Galatasaray, mano. Nossa. Mônaco, Barcelona, Roma e Arsenal, Copenhague e Juventus. PSG, Twente, Vitesse e Manchester United. Sochaux, Chelsea e CSKA e Manchester City. Grande, grande. Gostei, gostei. Então vamos lá, velho. Clássico de Milão. Grande jogo. Titular. Balotelli, Charal e Chuaz. Chuaz. Pra quem não sabe, a gente eliminou, né, o Milan na temporada passada, nós estávamos de final da Champions League. Com o Barcelona. E dois times estão em casa, né, cara? Vamos lá, colocar isso aqui de branco, não confundir, vamos lá. Grande jogo contra o Milan. Só vamos, filho. Está dentro da área. Nossa! Uau, velho! Que jogada, hein? Boa, Ricardo Alves. O Vatite ali, ó. Bota indo pra fora, mas o goleiro foi lá, né? Cabeça, ó. Vai, faz, boa, grande,
Sobrou a Fodina, não é maricagem não. É que os dois são igualzinhos de longe. Tem mesmo corte de cabelo, né, cara? Tá lá. 1-0 em cima do Milan. Tá lá. Quase errou ainda. Aqui mesmo, olha só, mano. Que isso, hein? Caraca, como eu poderia pegar? Deu mole, hein? Quase tomou. Balotelli. Quase tomou, velho. Finalmente, demorou muito tempo até aparecer um remate. A equipa. Meta bola. Nossa. Horrível a cabeça aí, mano. Não teve replay ainda. Não, velho. Só fui criticar o cara que ele vai dar um cabeceio certinho. Ai, ai, tá lá, gol de cara. 1-1. Tava sozinho, não tinha nem como. 1-1. Assinala quase 75 minutos. Ah, não, velho, não. Pô, deixou o cara livre de novo, cara. Muito livre ainda. Esse cara é o churrasco de novo. Certeza disso, galera? Pô. Foi uma grande oportunidade. Tinha tudo para colocar a equipe em vantagem. Já está dentro da área. Ah, velho, por que esse Boateng fica na frente? Ele nem zagueiro é, cara. Ah, pô, mano. Empate não, mano. Acho que tinha que dar pra ganhar isso aqui, velho. Ah, dele tá lendo difícil, mané. Credo, mais difícil que a Barclays. Credo, mano, olha isso. Acabou. Cara, no, sempre no último jogo do vídeo eu não consigo ganhar, cara. Pô. Merda, mano. Credo, um monte de gente na frente. Ah. Uma exibição sem brilho, tendo em conta aquilo que se esperava para este jogo. A Juventus vai lá e ganha, quer ver? Não, cara, a Juventus tá igual o Palmeiras, cara. Só pega time fraco. É fácil de ficar líder, né? Nossa. O geral me querendo ali, ó. Barcelona, ali, Marseille, Real Sociedad, Milan, Manchester United e Atlético de Madrid. A bola era tudo isso, espero que vocês tenham gostado. Aí, cara, aí quando a gente empata, a gente empata. É muito louco isso, né? Acho que empatou, né? Ganhou. Agora fiquei confuso, mano. Ah, eles ganharam. Ah, velho. Ah, qualquer jeito é dar ruim. Mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, seu favorito. Isso ajuda bastante, beleza? Próximo vídeo aí tem. Deixa eu ver. Tem quarto de final, eu acho, hein? Eu acho que tem quarto de final. Não, não. É, tem quarto de final da Copa Italiana, beleza? É isso. Champions League só volta só daqui a 2 vídeos só. É, o bagulho vai demorar ainda, mas vamos lá. É isso, galera. Até mais. Até amanhã com mais vídeos Mostrelato. Nós.